Leva a torre. E tem duas ults ainda na mão, viu? Minerva, o Trap, então eles ainda conseguem iniciar mais uma vez. Se o time do Flamengo Los Grandes ficar por aqui, quem tem ult do lado deles? Tai, Fungo e Tuts. E por isso, eles continuam na pressão ainda sem a onda de mil. O Tuts meteu a cara e aí, meu amigo, o Goku deu um flash pra cima, vai garantir a eliminação. O bot passou e atropelou, tá pisoteado, Tuts. Que jogada na vinda do bot.